bomb, tá ligado? É, então, elas devem ter bugado ali, né? Visto, né? Então, já sai com o pé direito no mapa. Favoritinho, e a Nath também agora, Babi. Valeu, valeu, rápida, a Nath no gatilho. Nossa, agora, velho. Vira meu bot review, tá? Vem pra esse round melhor armado aqui da Liquid. Vira meu bot review 100%. O que você falou? E não é que ela tava givando as orbs. Tava desmocando recuada contra B4. Aí, ó. Certeza. Tá vendo? Eles apertam W, isso aí. Nem aí. É, e aí, o time da FL começou já um jogo bem rápido, né? Tanto no pistol como nesse round econômico. Já começaram fazendo domínios com bastante velocidade. E a Team Liquid tá conseguindo punir. No Spike Site da B, as duas jogadoras recuaram lá pro backside pra ganhar o pistol, garantir espaço pra chegar à rotação. Beleza, que beleza. Muito bem segurando a região da entrada da A. Tá o som da transmissão. Colocando,